minhas flores, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje é um faça você mesma muito rápido e que vai te ajudar muito no seu dia a dia, então se você quer aprender, vem comigo. Os materiais são uma colherzinha, açúcar, azeite de oliva, batom e um potinho para você misturar tudo. Bom, você vai pegar duas colheres de açúcar e uma colher de azeite de oliva. Depois você mistura tudo até ficar uma pastinha amarela. Vai ficar essa pastinha meio nojenta. Por isso você vai precisar do batom ou do brilhinho, pra você poder misturar e ficar com uma corzinha a mais. E também um gostinho a mais de batom, né? Pronto, aí ficou mais bonitinho, né? Você volta pro potinho que você tinha, ou se não, no potinho da sua preferência. Espalha bem pra ele ficar perfeito, hein, gente? E prontinho, é só aplicar nos seus lábios. Ele vai tirar todinha aquelas peles mortas que fica nos seus lábios e vai deixar você passar um batom e ficar praticamente a noite inteira, o dia inteiro, tá? Se você for pra alguma festa ou evento. Perfeito. E depois você passar um hidratante labial só pra também não ressecar seus lábios. E o seu batom mate vai ficar lindo, gente. Espero que tenham gostado. Um beijo.